Bora, rapaziada, essa fera aqui também tá treinando bem, gosta de treinar, vem muito pra academia, tem que às vezes ser empurrada pelo pai, mas quando vem, treina direitinho, faz as posições direitinho, sabe bastante jiu-jitsu, tá na hora de pegar uma faixa azul, bora, Lu! Essa também não gosta de bater pra ninguém não, hein?